Olha para esta cena aqui, tudo a cair abaixo. Quer dizer, já está aqui há algum tempo e o caralho, ninguém quer saber de nada. Já mandei uma carta para o presidente da junta e o caralho, que andou comigo na escola para casa. Mas ele não me liga! Não me liga, não me passa para a tabina. Quando passar lá uma criança e levar com um padrinho daquele tamanho, que não dá para ver, mas fica logo ali, estendida. Depois eles vêm arranjar. E quem é que vai dar a vida à menina? Foda-se. Foda-se, olha para esta merda. Eles já andam isto, para aí há 2 anos, os gajos. Mesmo, mandam um gajo aqui a pagar impostos para estes camelos. Isto nunca mais está pronto. Olha, também vêm 10 gajos numa carrinha, chegam aqui, 2 é que trabalham, os outros ficam encostados a mamar o tocho do Estado. Estás a perceber? Oh, boa tarde! Hoje está um dia tão lindo, não acham? Acho que até vou até à praia hoje. Está um dia tão lindo, tão radioso. Ver umas miúdas bonitas. Ainda lhes ofereço um epá se for preciso. Ainda por cima eu hoje vou comer umas fanecas com batata cozida. Adoro. Ai, a vida é tão bela. Bela, bela. Bela. Foda-se. Este gajo é maluco. O que é que ele está para aqui a ladrar? Não ligues. Deve ter uma pancada do caralho naquela cabeça. Ele deve ter um parafuso a menos. Sou uma pessoa aqui feliz, a dizer coisas do bem, e ninguém me liga nenhuma. Mas as pessoas são assim. As pessoas só sabem reclamar e deitar abaixo. Como quando o pessoal reclamava dos bicos da Guida. Ela fazia aquilo na boa, nem cobrava nada, fazia aquilo por simpatia e o pessoal só sabia reclamar, que ela metia os dentes. Olha, eu nunca reclamei. Eu até achava aquilo mesmo bom. Mas as pessoas juntarem-se para falar bem de alguém ou de alguma coisa, ninguém o faz. O pessoal fica feliz é falar mal, a reclamar. Para eles ali, todos felizes a reclamar. Ai, aposto que se eu falasse mal, eles ficavam todos felizes. Esta obra é uma merda! O quê? O quê? O quê? É! Esta obra é uma grande merda! Exatamente, exatamente. Estava mesmo a falar nisso. Em relação a esta porcaria que está aqui. Mas tem razão, sim senhora. Isto tem que levar aqui uma reparação antes que se dê uma tragédia. Mesmo tragédia. É uma grande merda! Pois é, mano! Anda para aqui para a nossa beira! Vamos ver esta merda! Pois é, esta obra é uma merda, esta não é? Não anda para aqui para a nossa beira! Esta é uma merda! Caralho, passa! Caralho! Salvador! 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 Salvador!